Nós estamos numa luta agora, inclusive marcamos uma audiência com o diretor da Caerne, para resolver a situação de Lajinhas. Lajinhas, a água está imprópria para consumo, inclusive até para banho, porque a barragem está secando e nós temos que resolver isso imediatamente. Então nós temos a adutora emergencial que passa lá, que vem para Caicó, que tem um ramal lá, né? Temos a adutora que nunca foi inaugurada, que é a adutora de Lajinhas, quando foi construída a adutora da Palma e da Barra das Espingardas, e a de lá não foi concluída. Nós estamos lutando pela conclusão dessa adutora. Mas enquanto não resolve isso, nós queremos que Lajinhas resolva a situação do abastecimento, pelo menos com carro-pipa. E tive uma audiência com o diretor da Caerne, já estão fazendo um estudo para ver o que é melhor para fazer por Lajinhas, e com o prefeito de Caicó também, onde ele vai, a quarta-feira, a governadora, tentar resolver essa situação. E na quinta-feira eu vou ter uma audiência também, em Natal, sobre esse assunto, e na próxima semana, ou na próxima sexta-feira, eu já dou alguma notícia para a população Lajinhas. O que nós temos que fazer agora, a Câmara dos Vereadores, a população, a imprensa de Caicó, é divulgar e cobrar para resolver a situação de Lajinhas, que não pode ficar sem água no distrito de Lajinhas.